Olá, Mano. muito boa tarde a todos. Bem-vindos a mais uma sessão especial aqui dos webinars da Academia BIC. O meu nome é Francisco Monteiro, faço parte aqui da equipa da corretora aqui do banco. Vamos dar então início à sessão. Aquilo que vos trago hoje é para falar aqui um bocadinho, pronto, dos ativos de refúgio, particularmente aqui as criptomoedas, nomeadamente aqui a Bitcoin, que têm estado muito em voga então aqui nos últimos dias. Para quem não sabe, aqui a Tesla anunciou recentemente então aqui a aquisição de 1.500 milhões de dólares em bitcoins, depois de algumas empresas institucionais também já terem precisamente adquirido aqui algum valor na criptomoeda, onde destaco aqui a Square e também aqui a MicroStrategy. Ou seja, estamos a assistir aqui uma tendência para as empresas começarem a olhar para essa classe de ativos, que não havia claramente na altura, que aliás, ainda não houve até agora no passado. E que, nomeadamente em 2017, quando nós assistimos àquele rally, nós não víamos este interesse institucional tão grande. Ou seja, não, acabou por ser uma subida muito sustentada pelos investidores privados, os investidores de retalho. Isso é claramente, digamos, a diferença para esta bull run, este bull market que estamos a assistir aqui para a Bitcoin, desde sensivelmente, pronto, março, abril de 2020, em que na altura a moeda também caiu 50%, ou seja, apresentou aqui uma correlação também aqui com os ativos de risco, é também aqui um ponto que vamos debater hoje, e depois, pronto, tem performado de facto de uma forma espetacular desde então. A agenda então aqui para hoje é falar então aqui um pouco do papel destes dois ativos, ou seja, não só a Bitcoin como também aqui o ouro. Falar então aqui do papel que eles podem ter enquanto ativos de refúgio, falar também aqui sobre o papel que podem ter para combater a inflação. Estes serão os dois pontos principais aqui do webinar, sendo que depois vou explorar em mais detalhe aqui a questão, digamos, ouro versus Bitcoin, nomeadamente em termos da sua função e do seu potencial enquanto reserva de valor, particularmente no contexto atual em que vivemos, em que para quem acompanha aqui a situação macroeconómica mais de perto, temos vindo a ter então aqui um número de estímulos fiscais e monetários muito grandes, existe um amplo aumento de liquidez em termos das moedas fiat a circular aqui na economia real, e isso naturalmente depois tem as suas consequências, nomeadamente então pressões inflacionistas que acabam por fazer com que o valor do nosso dinheiro também acabe ele por perder valor. Começando então aqui pelos ativos pela função enquanto ativos de refúgio. Pronto, os ativos de refúgio são sobretudo ativos que, regra geral, mostram sempre uma correlação negativa aqui com a performance dos ativos de risco. Ou seja, e passo a ler aqui a definição, um ativo de refúgio é um veículo de investimento no qual se espera uma retenção ou aumento de valor em períodos de turbulência económica e de aumento de volatilidade. A volatilidade consiste em limitar a potencial perda de uma carteira em momentos de maior volatilidade através da diversificação, servindo como uma espécie de seguro face a possíveis retrações nos ativos de risco. Ou seja, a ideia aqui, regra geral, é que nós temos os nossos ativos de risco, não é? Na nossa carteira, e a ideia é fazermos uma diversificação em determinadas classes de ativos que, por sua vez, mostrem uma correlação então negativa com a performance desses ativos para tentar minimizar então aqui as flutuações, ou seja, a volatilidade aqui do nosso portfólio. Aqui, os ativos que ao longo da história têm sido, digamos, conhecidos como tendo então um comportamento negativamente então aqui correlacionado com os ativos de risco, particularmente então o mercado acionista, têm sido sobretudo aqui o ouro, ok? Depois também aqui as Treasury Bills, ou seja, dívida aqui de emitentes de qualidade, neste caso aqui o governo americano. Vimos isso, por exemplo, aqui no crash de 2020, ao contrário do ouro. Para quem não sabe, o ouro, na altura em que as bolsas aqui caíram, também apresentou uma performance negativa, ao contrário aqui das Treasury Bills, das obrigações aqui do Tesouro Americano. Temos depois, naturalmente, também aqui o cash, que neste momento acaba por ter também um retorno aliciante, e depois também ações defensivas, sobretudo com betas inferiores a 1 ou inclusive betas negativos. Para quem não sabe, beta é, no fundo, aqui uma medida estatística que pretende precisamente medir e oferir a volatilidade de uma determinada ação face à volatilidade média do mercado. Para ações que têm beta superior a 1, é de esperar que ela tenha sempre uma volatilidade maior àquela que é a volatilidade
aqui do S&P. Se tivermos a falar de uma ação que tem um beta inferior a 1, estaremos a falar de uma ação que tem níveis de volatilidade inferiores àqueles que são a média do mercado. Ou seja, quando falamos de ações defensivas, falamos sobretudo em utilities, em ações de empresas cujos bens e serviços continuam a ser consumidos em períodos de recessão. Eu coloquei, por exemplo, aqui a Walmart, que é o maior retalhista aqui americano. Ou seja, essas empresas que acabam por não ser muito impactadas pelo facto de estarmos num ciclo económico expansivo ou estarmos, então, aqui numa recessão. Olhando aqui em mais detalhe para o ouro e a função que o ouro tem tido ao longo da história e analisando também aqui a sua correção face aos ativos de risco, neste caso representado aqui pelo S&P, vemos claramente que aqui que a sua correlação não tem apresentado de facto um comportamento, digamos, claro, ou seja, tem apresentado aqui variações bastante extremas. A verdade é que em momentos de maior volatilidade aqui nos mercados, regra geral, de facto, o ouro tem apresentado aqui um comportamento contrário, neste caso ascendente, quando os mercados então divergem de uma forma descendente, como podemos ver aqui em 2008, em que na altura tivemos então aqui o crash nas bolsas, tivemos aqui o ouro a apresentar uma performance positiva. A verdade é que se olharmos aqui para os últimos, essencialmente, 12, 13 anos, vemos que o ouro, tirando praticamente este cenário aqui, em que houve esta divergência e esta subida aqui. Esta subida então aqui do mercado acionista tem sido na sua grande parte acompanhada também aqui pelo percurso no ouro, a parte desta correção que tivemos aqui entre 2012 e 2015, sensivelmente. Ou seja, podemos rapidamente concluir de que não existe de todo aqui uma correlação negativa perfeita, digamos assim, entre o ouro e os ativos de risco, e isto deve-se também, por sua vez, sobretudo aqui também a mudanças estruturais no que diz respeito então aqui ao valor das moedas fiat, que também depois acaba por ter o seu impacto e isso acaba por ser refletido no preço do ouro, porque se nós analisarmos aqui historicamente, pronto, a evolução aqui do preço do ouro, não é propriamente o ouro em si que tem vindo a aumentar de valor. São as moedas fiat, maiormente o dólar que o perdem. E, naturalmente, se compararmos um ativo cujo valor permanece inalterado face a um ativo que tem vindo a ser sistematicamente desvalorizado, esse ativo cotado nessa moeda que tem vindo a desvalorizar irá valer mais. Okay? Esse é aqui o comportamento do ouro aqui nas últimas décadas. É importante também aqui analisarmos, e isso também acaba por ser um dos principais motivos do webinar de hoje, qual é que será aqui eventualmente o papel da Bitcoin e de outras criptomoedas enquanto ativo de refúgio. Ou seja, muitas vezes, quando existem períodos aqui de maior incerteza, de maior volatilidade, podemos argumentar que seja o caso atualmente, muitos investidores procuram aqui o ouro para fazer, lá está, uma diversificação das suas carteiras, para fazer face também a esses aumentos de volatilidade, que por sua vez poderão dar então aqui azo a quedas nos ativos de risco. E muita gente ao longo do tempo tem vindo a argumentar que a Bitcoin e outras criptomoedas poderá também ter esse papel e funcionar de uma forma mais eficiente do que o ouro. A verdade é que se olharmos aqui para os poucos dados que já temos, ou seja, aqui a Bitcoin ainda é um ativo muito recente, mas a verdade é que a sua correlação tem sido amplamente positiva aqui com os ativos de risco, nomeadamente então aqui as ações, e tivemos também esse mesmo exemplo recente aqui no crash de 2020, em que as bolsas mundiais tiveram quedas à volta de 30-35%, e a Bitcoin também ela acabou por apresentar aqui uma queda bastante significativa, ou seja, se olharmos aqui para os períodos pré-crash Covid, estava à volta dos 9.300 dólares, quebrou e veio aqui aos 5 mil, ou seja, são quedas de aproximadamente, aliás, este mínimo aqui até foi à beira dos 4 mil, vamos falar aqui de quedas de mais de 50%, ou seja, esse comportamento oposto, uma correlação negativa aqui com o mercado acionista, acabou por ser completamente posto de parte aqui com esta situação. Naturalmente que é assim, nós podemos analisar os dados para trás e podemos fazer, naturalmente, previsões aqui para o futuro. Mas, naturalmente, o futuro continua a ser uma incerteza, ninguém pode dizer
com 100% de certeza qual será o comportamento aqui da Bitcoin e das criptomoedas num crash que tínhamos, ou no próximo crash que vamos ter aqui no futuro. Na verdade é que, se olharmos para trás e com os poucos dados que temos, claramente que essa correlação negativa que alguns têm vindo a argumentar não está presente, e ela ficou ainda mais vincada, ficou ainda mais firme com o comportamento, então, aqui do preço da moeda, quando da queda, então, aqui dos índices bolsistas o ano passado. Olhando agora para a questão da inflação. Pronto, a Bitcoin também tem sido aqui muito falada, não só a Bitcoin, como também aqui o ouro, como ativos de, não digo de refúgio exatamente, mas para funcionar aqui como hedge contra a inflação, porque no contexto macroeconómico atual, e como tive a oportunidade de referir aqui no início do webinar, nós atualmente estamos perante, de facto, aqui uma autêntica, digamos, piscina de liquidez que está a inundar todas as economias. A nível mundial. Isto, naturalmente, está a ser liderado, este comportamento, pela Reserva Federal norte-americana. É, sem dúvida alguma, o Banco Central que, digamos assim, carregou com mais força aqui no botão de impressão aqui da máquina, impressora, da impressora do respectivo Banco Central. E isso vê-se através, então, aqui do aumento da liquidez aqui em circulação e também aqui no aumento aqui do número de ativos no balanço da Reserva Federal. Isto são dados que, pronto, não estão atualizados, são sensivelmente do verão de 2020, mas aí dá para passar também aqui a ideia. Se nós olharmos então aqui para o balanço da Reserva Federal americana, vemos que este aumento que nós tivemos aqui é quando da resposta aqui ao Covid, vemos que este aumento foi essencialmente o mesmo que nós tivemos desde praticamente 2008 até agora, ou seja, 11, 12 anos. Podemos dizer que a Fed, através do seu programa de compra de ativos, nomeadamente então aqui no mercado obrigacionista, comprando não só dívida aqui pública americana, mas também obrigações, inclusive consideradas de alto risco, provocando também aqui uma distorção grande nesse mesmo mercado. Podemos ver que, através desse mesmo programa de compra de ativos, o seu balanço, pronto, aumentou completamente, exponencialmente. Eu até me recordo de na altura, quando estas medidas foram anunciadas, de ver aqui um tweet em que referia que, por segundo, que a Reserva Federal injeta 1 milhão de dólares na economia. Com todas essas medidas que foram enunciadas aqui na altura, ou seja, estamos a falar mesmo de estímulos monetários sem precedentes. Lá está essa piscina de liquidez que está a inundar então aqui a economia americana, e que naturalmente depois acaba por ter as suas consequências. E as suas consequências, são muito simples, são claramente pressões inflacionistas, porque nós olhamos para um mercado, seja estando a falar de dólares, estando a falar de maçãs, estando a falar de qualquer ativo ou serviço. Se nós, do lado da oferta, aumentamos a oferta de forma significativa, o preço tende a cair, o valor do ativo em questão tende a cair, e aqui as moedas fiat, em particular o dólar americano, não são de facto exceção. E enganem-se aqueles que pensam que este fenómeno está a acontecer apenas nos Estados Unidos, com essas pressões inflacionistas para o dólar, que também de certa forma já estão a ser refletidas aqui no mercado. O dólar tem vindo a perder aqui muito terreno face a outras moedas, mas vemos que este comportamento não é, digamos, uma exceção à regra, digamos assim, face aos outros bancos centrais, porque se olharmos aqui também para o balanço dos 7 principais bancos centrais a nível mundial, ele também acabou por ter então aqui uma subida exponencial. Ou seja, isto é um comportamento que está a ser, digamos, representado, ou está a ser aplicado um pouco por todo o mundo, não só aqui nos Estados Unidos, apesar de estar a ser aplicado de uma forma mais firme, mais vincada. Aqui na Europa isso também está a acontecer, e nas outras economias mundiais isso também está a acontecer. As taxas de juros foram todas reduzidas para níveis próximos de zero, e essas injeções de liquidez também acabaram por acontecer. Isto depois acaba por traduzir aqui noutro problema, ou seja, o custo do dinheiro também torna-se bastante barato, os agentes económicos endividam-se, falamos naturalmente aqui de empresas, aqui famílias e também governos. Destaque também aqui a questão dos Estados Unidos, que, devido a esses pacotes
fiscais que foram implementados ainda aqui na altura do mandato de Donald Trump, ou seja, o chamado helicopter money, aquela experiência que já tinha vindo a defender aqui há alguns anos. É curioso que é precisamente, se calhar, o país que teria uma economia mais government free a ser o primeiro a aplicar, pronto, este tipo de medidas. Não deixa de ser algo irónico. A verdade é que tivemos mais de 2 trilhões de dólares injetados na economia americana e esses 2 trilhões de dólares têm de vir de algum lado, vão ter de ser pagos de alguma forma. Claro que aqui a Reserva Federal, pronto, apoiou então aqui a atuação aqui do governo americano, financiando o mesmo através precisamente da compra das obrigações. Mas lá está, essa mesma dívida, esse mesmo montante terá de ser pago sempre de três formas. Ou o governo declara default na sua dívida, o que não creio que aconteça, não é? Isso seria aqui ainda por cima para uma potência como os Estados Unidos. Ou teremos períodos de austeridade, em que nós aqui em Portugal já passámos por, sabemos bem em que é que consiste esse tipo de medidas. Ou então aquela que acaba por ser a forma mais suave, digamos assim, que passa mais ao lado, que acaba por infligir menos dor aqui aos cidadãos, à economia não, mas pronto, aos cidadãos no seu geral, acaba por ser o chamado imposto de inflação, que consiste basicamente em aumentarmos aqui a massa monetária e gerarmos essas pressões inflacionistas para o valor real das dívidas também descer progressivamente. E acredito que no contexto atual, mais uma vez, os governos estejam a apoiar-se muito mais neste último, e isso vai provocar, com quase toda a certeza, pressões cada vez maior no valor, então, aqui das moedas fiat. E não deixa de ser curioso que nós aqui em Portugal, pronto, enfrentámos aqui esse mesmo período de austeridade no passado, devido ao alto endividamento que tivemos aqui no que diz respeito aqui ao governo. E é curioso, não deixa de ser curioso, que aqui com os Estados Unidos já estão precisamente com níveis de dívida pública algo semelhantes aqui a Portugal, o que mais uma vez ilustra bem aqui a quantidade de dinheiro que foi injetada aqui na economia. Este valor antes da crise Covid era essencialmente 80%, e vemos neste momento esse valor aqui por volta dos 136%, são aumentos muito significativos de facto. Isto tudo traduz-se, então, aqui, só para ilustrar também a situação que tinha referido anteriormente, em pressões inflacionistas, vemos neste momento principais matérias-primas, destaque aqui para o crudo. Reparem que o crudo, apesar de nós estarmos aqui a atravessar períodos de lockdown nas economias mundiais novamente e haver limitação em termos de procura, mais uma vez, aqui o crudo continua a sua tendência de recuperação. De forma clara, sem ter qualquer tipo de perturbação, e creio que isso deve-se também, sobretudo. Claro que existe também aqui pronto, um papel a desempenhar aqui pela parte do OPEP, nomeadamente aqui os cortes que a Arábia Saudita tem feito para incentivar os outros membros também a não aumentarem já exponencialmente a sua produção, mas claramente que estes estímulos que foram aplicados também estão a ter aqui o seu impacto no mercado petrolífero, e acabamos por não ser um mercado petrolífero só. Temos também o cobre, aqui a soja, já a passar então aqui os máximos pré-Covid. As pressões inflacionistas vieram e estão para ficar, e a verdade é que estes custos, direto ou indiretamente, vão sempre acabar por passar aqui para nós, para o consumidor, retirando mais uma vez então valor aqui ao nosso dinheiro. Ok, qual será então aqui a solução? Este acaba por ser então um grande debate nos dias de hoje, ou seja, o chamado a batalha entre o ouro e a Bitcoin. Para percebermos esta questão em detalhe, temos primeiro que perceber, sobretudo, o que é que dá valor então aqui ao ouro. O que dá valor ao ouro são, particularmente, então, aqui os três valores, vá, se pudermos. Aliás, estes três fatores seguidos então aqui de um quarto, se quisermos chamar dessa forma. Ou seja, o primeiro deve-se aqui à sua raridade. A quantidade de ouro disponível a nível mundial acaba por ser limitada, não é? Não é um ativo que está amplamente disponível para todas as populações.
a sua maleabilidade, ou seja, nós podemos também depois ajustar a quantidade, não, mas podemos precisamente transformar, por exemplo, uma amarradora em quantias mais pequenas para fazer, lá está, um processo de divisão desse valor que eu tenho. A questão depois da durabilidade é um ativo que acaba por manter o seu valor ao longo do tempo, ao contrário de outros ativos, e depois também, de certa forma, um valor emocional que as sociedades acabaram sempre por depositar aqui no ouro. Pronto, questões mais culturais que vão ser sempre, digamos, difíceis de ultrapassar, independentemente depois dos avanços tecnológicos que tenhamos aqui nos próximos anos. Olhando aqui para a performance do ouro ao longo do tempo, vemos claramente que tem, desde essencialmente os anos 70 até agora, em termos reais, mais do que duplicou então aqui o seu valor. Ou seja, em termos estatísticos podemos ver de forma clara de que, face à inflação, tem apresentado uma performance positiva, ou seja, podemos concluir que o ouro é claramente um, ou seja, tem sido até agora então aqui um hedge face à inflação. E, mais uma vez, apesar de analisarmos os dados para trás e concluirmos um determinado ponto, até ao momento em questão, naturalmente para o futuro, ninguém sabe o que é que nos reserva, mas daquilo que nós sabemos, até agora o ouro tem funcionado claramente como um ativo de refúgio, e como uma preservação de valor, então, face às pressões inflacionistas aqui das moedas fiat. Qual é que é depois aqui a grande crítica, digamos assim, ao ouro, particularmente pelos defensores aqui da Bitcoin? São sobretudo duas. Primeira, a questão aqui da raridade. Eu trago-vos aqui este gráfico que mostra precisamente a evolução aqui da oferta de ouro ao longo dos anos. E a verdade é que, devido aqui a avanços tecnológicos, ao contrário aqui da Bitcoin, que podemos aqui observar no lado direito, onde tem de facto aqui uma quantidade limitada já pré-definida dentro do código que foi desenvolvido na altura, pelo senhor Satoshi Nakamoto, que criou então aqui a Bitcoin. Aqui o ouro, ao longo do tempo, tem apresentado então uma performance aqui. Aliás, a oferta de ouro tem apresentado aqui uma tendência crescente, devido sobretudo a esses aumentos tecnológicos que depois, reparem, se calhar havia determinadas zonas que sabia-se que havia ouro, mas que a tecnologia até esse momento ainda não permitia conseguirmos extraí-lo e retirá-lo da superfície. E isso poderá ser uma tendência que continuará aqui nos próximos anos, nomeadamente fazendo extração de ouro dos oceanos, inclusive em termos espaciais. Ou seja, nós vivemos numa altura em que provavelmente o empreendedor mais importante da nossa geração, o senhor Elon Musk, tem como principal objetivo, digamos, conseguir fazer com que a humanidade tenha, digamos, aliás, tem como principal objetivo passar a humanidade aqui da Terra para Marte. E não podemos também descartar a possibilidade de haver outras fontes de ouro também para além da Terra em si. E isso, claro que é uma coisa que se calhar é um pouco difícil de nós compreendermos no momento em que vivemos. A verdade é que nas próximas décadas é um cenário a considerar, e isso, naturalmente, se acontecer, se depois houver essa expansão intraplanetária, e para lá está, mais uma vez, como o Elon Musk deseja, poderemos descobrir aqui outras fontes de ouro, e isso, de certa forma, irá limitar aqui um dos grandes fatores pelo qual aqui o ativo de refúgio é valioso em si, que acaba por ser a sua raridade. E esta tem sido então uma das grandes críticas então aqui ao ouro por parte dos defensores aqui da Bitcoin. A outra, diz respeito aqui à sua portabilidade. Se nós, mais uma vez, quisermos então também usar aqui o ouro como um potencial meio de troca, nós estamos a fundir uma barradora, dividi-la em pedacinhos para depois estarmos a mesá-la. Aliás, peço desculpa, para estarmos a medi-la e estarmos a fazer uma troca com a mesma, acaba por ser pouco prático.
E naturalmente isso depois acaba por ter aqui um custo de oportunidade que a Bitcoin aqui também não tem. E essa tem sido também aqui a mesma, digamos, um dos pontos também principais que os defensores da Bitcoin têm criticado aqui face ao ouro. Apesar, então, aqui destas vantagens que a Bitcoin, que a criptomoeda apresenta face ao ativo de refúgio tradicional, e elas estão resumidas, então, aqui nesta tabela, existem alguns riscos naturalmente inerentes, alguns não, bastantes inerentes a fazer este investimento neste tipo de ativos. Acho que os principais dois, na minha opinião, acabam por ser a questão da relação, ainda que seja muito difícil limitarmos, então, aqui a propagação. Digamos assim, ou a continuação do alargamento aqui da rede de transações da Bitcoin. Claramente que acho que uma coisa que irá acontecer com quase toda a certeza, mais tarde ou mais cedo, será claramente aqui uma regulação em termos de limitar as possíveis exchanges, ou seja, os possíveis sítios onde podemos comprar este tipo de ativos, fazer algum tipo de controlo, de regulação. Nesses mesmos sítios. Acho que é uma coisa que mais tarde ou mais cedo aqui os governos e os bancos centrais vão implementar, porque a verdade é que acaba por ser praticamente impossível nós banirmos aqui as criptomoedas. Para isso teríamos literalmente de mandar abaixo aqui a internet, e isso é naturalmente aqui um cenário altamente pouco plausível, ou seja, acredito muito mais em que haja uma regulação para perceber. Tentar ter aqui uma noção da quantidade digamos, de fluxo de moeda que vem das fiat para as criptomoedas, para depois também dar aso, pronto, a prevenir questões relacionadas aqui com corrupção, depois também questões legais, não é? Que isto, em termos legais, pois ainda existe um vazio muito grande relativamente a estas questões, ou seja, ainda existem muitas fraudes associadas, por exemplo. Ainda existe aqui questões relacionadas com pessoas que são novas neste tipo de assuntos, que depois facultam a sua password, a sua carteira, pronto, a alguém que se faz de, não sei, de um representante da corretora onde compraram essas mesmas moedas. E isso depois, em termos legais, existe um vazio brutal e pronto, e qualquer pessoa fica completamente desprotegida. Enquanto que se tivermos um problema numa instituição. Pronto, real com dinheiro físico, realmente que podemos sempre recorrer às instituições legais se tivermos algum tipo de problema, e isso aqui nas criptomoedas acaba por não acontecer. E isso também acaba por ser um risco associado a este tipo de investimentos. O outro diz respeito aqui à sua tecnologia, naturalmente que isso ainda não sucedeu até agora. Mas de facto aqui pronto, o algoritmo no qual a Bitcoin foi desenhado para prevenir precisamente a chamada dupla autenticação, até agora tem-se vindo a provar eficiente. Não sabemos se no futuro alguém poderá conseguir, digamos, de certa forma, fazer aqui uma contrafação, ou seja, uma réplica aqui da moeda, e naturalmente será sempre também um risco associado a fazer este tipo de investimentos. E depois também aqui a questão da volatilidade, que será um ativo que, pronto, não será recomendado aqui para todos os perfis de investidor, não é? Visto que é preciso ter aqui alguma garganta, digamos assim, para aguentar aqui os períodos de drawdown. Ainda que no mercado acionista nós também tenhamos tido exemplos de ações que tiveram drawdowns semelhantes. Ou seja, por exemplo, a Apple, inclusive a Amazon. Eu trouxe aqui este gráfico para desmistificar também aqui um bocadinho esse mito da volatilidade, digamos assim, porque a Bitcoin claramente tem esses drawdowns muito, muito significativos, mas a verdade é que as ações também o têm. Ou seja, para quem tiver já estômago e garganta para acompanhar e, digamos, investir no mercado acionista, acho que também acaba por ter perfil para poder ter exposição aqui este tipo de ativos, desde que naturalmente os conheça bem e esteja ciente dos riscos, envolvidos. Seja, recapitulando, então aqui
A questão da Bitcoin versus Gold, enquanto ativo de refúgio, o Bitcoin acaba por não ter esse papel, ouro sim, ou seja, para pessoas que tenham perfis mais defensivos, que tenham, lá está, dificuldade, por exemplo, em dormir se o mercado tiver a cair 30% aqui na última semana, se quiserem ter então aqui um efeito de diversificação na vossa carteira para precisamente suavizar essas flutuações, ouro faz sem dúvida alguma sentido. Também para quem se calhar esteja numa fase mais avançada da sua vida, se calhar o prazo de maturidade, a maturidade do seu investimento também seja mais reduzida, aqui a questão do ouro também acaba por ter um papel mais importante. E depois aqui a questão do hedge contra a inflação, aqui a Bitcoin acaba por ser então aqui uma possível reserva de valor, e o ouro também, ainda que a Bitcoin, pronto, tem aqui uma outra característica que acaba por reforçar aqui, digamos assim, o seu bull case. Há muita gente que fala então nesse potencial para a Bitcoin substituir aqui o ouro. Já agora, só por curiosidade, em termos de target, para quem faz essa mesma tese, para quem defende que a Bitcoin possa substituir o ouro, se fizermos um cálculo na base de que o market cap do ouro possa ser substituído aqui pela Bitcoin, poderemos ter um target price à volta dos 500 mil dólares. Agora, naturalmente, isso depois depende muito do perfil de risco. Pronto, o que é que cada um de vós quer também aqui para a vossa carteira. Mas a verdade é que, mesmo para aquelas pessoas que queiram ter exposição aqui a criptomoedas, a minha sugestão é nunca ter, no máximo dos máximos, mais de 10% aqui da sua carteira de investimento exposta. Nunca ultrapassar aqui esse valor, porque naturalmente estamos a falar ainda, apesar de todas estas novidades, nomeadamente este interesse institucional aqui pela Tesla, através do Elon Musk, que de certa forma acaba por ser um double check em termos de confiança, vá, porque muitas pessoas, nomeadamente os chamados Tesla Maniacs, ou seja, se as pessoas que acompanham, têm vindo a acompanhar muito o percurso da empresa, agora vão fazer um raciocínio do género em que, ok, se a Tesla está a comprar Bitcoin é porque isto é realmente sério, se calhar vale a pena também investir. Acredito também haja aqui algum tipo de comportamento nesse género, mas, no entanto, não deixa de ser então aqui um ativo ainda com muita incerteza para o futuro. Daí sempre a minha recomendação para quem quer ter então aqui alguma exposição, para também adjar então aqui o seu portfólio, fazer sempre uma exposição pequena, no máximo então aqui com 10%. Pronto, finalizo assim aqui a apresentação.